Pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Dead by Daylight aqui no canal pra gente fazer mais uma gameplay dessa vez, aproveitando o Halloween aí, fazer uma gameplay de Myers e um Myers um pouco tryhard aí, vai ser um Myers de Evil 3 Infinito aí. Só que a gente sabe que quando a gente bota o tufo de cabelo de Evil 3 Infinito, a gente demora um tempo pra conseguir stalkear os sobreviventes, né? Por isso mesmo que eu vou levar a seguinte build aqui, tá galera? A seguinte build se consiste no feitiço arruinar, dar aquele slow de início, né? Pra galera já não fazer dois geradores logo de início de cara, né? Todos os sobreviventes têm que acertar Great Skill Check, ou senão o gerador regride aqui tá no nível 1, né? Em 3% até que o totem seja destruído. Tem também o churrasco tilho só pra gente saber mais ou menos onde é que tá a galera aí. Depois do enganchar um sobrevivente, eu posso ver a aura dos demais que tiverem a mais de 40 metros de mim. Também ganho um bônus de Blood Point no final da partida. Tô usando Tanatofobia, tá? Que cada sobrevivente machucado toma uma penalidade de 3% aí, num total de 12% no nível 1 de poder se curar, fazer gerador e demais ações de sobreviventes aí são reduzidas em até 12% se todo mundo estiver machucado, tá? E também tô aqui levando intervenção corrompida só pra gente poder ter mais um slow no começo do jogo, porque como o Myers ele vai demorar um pouco mais pra pegar o Evil 3, a gente vai depender que o começo do jogo seja um pouco mais lento. Eu não posso tomar dois, três gerador logo de cara, porque senão fica impossível conseguir fazer alguma coisa. Então vai ser basicamente essa build que eu vou usar. O Tanatofobia eu poderia retirar e botar um outro perk, não sei. Talvez o Açougueiro Desleixado, mas não vai fazer muito sentido, já que eles vão perceber que eu tô com o Evil 3, né? E não vai fazer sentido ficar se curando. Poderia botar um Pop Goiz também. Não sei se eu boto um Pop Goiz. Mas o grande atração do vídeo aqui é o tufo de cabelo perfumado, que após a gente atingir o Evil 3, a gente fica com ele infinitamente até o final da partida. Ele não acaba mais, então a gente pode ficar dando hit kill até o final da partida com o Myers. E também tem aqui o Memorial DJ Myers, que é um combo muito bom, porque se for só o tufo de cabelo vai demorar muito pra pegar nível 3. E com esse addonzinho verde aqui ele dá uma leve ajudada, né, pra gente pegar o Evil 3. Então é um bom combinho aí quem queira fazer o Myers Evil 3 Infinito. Só que saiba que tem que ter uma buildzinha pra dar um slow no começo do jogo, senão já era, né mano. E tô levando aqui também uma mãozinha só pra gente não perder os addons que eu tenho aqui, que eles são difíceis de vir na teia do Myers, então eu não quero perder eles por momento agora. Então é isso, espero que vocês curtam o vídeo, não esquece de deixar o like, se possível seu comentário. Se você é fã do Myers, não esquece de deixar o like de fato e se inscrever no canal, que é o mais importante também. Então é isso aí, grande abraço, valeu, falou e eu fui, tamo junto, vamos lá. Tinha que cair o melhor mapa pra poder espreitar sobrevivente, né? Milharal. Bom, eu vou nesse daqui. Tô usando intervenção corrompida. Ali já tem um. Beleza. Ela já tá stalkeada no máximo, vou ignorar ela. A outra tinha corrido aqui pra trás. A Maggie. Tô ouvindo alguém correr. Ou eu tô muito doido, né? Cara, milharal, velho. O jogo quer me ferrar, né, cara? Tiraram o arruinar. É isso aí, deixa de stalkear. Só mais um pouquinho, calma.
Acho que ela já tá full já. Esquece ela, volta no gerador. Agora o jogo começa. Agora que o jogo começa, meu querido. Quase, quase, quase. Só que tiraram o arruinar, você já sabe como é que vai rápido, né? Só que ainda tem uma chance com o Evil 3 infinito. Vamos ver se vai dar certo. Cadê o cara que tinha tentado me cegar? Ninguém aqui, lá naquele gerador, eu acho. Show. O negócio é perder o mínimo de tempo possível, cara. O mínimo. Meu Deus, danifica. Quero perder o mínimo de tempo possível, mas eu também quero garantir o gerador reduza, né? Show. Foda é que tá muito igual a partida pra eles, tá ligado? Tipo, muito igual. Eu tô dando hit kill, mas eles estão com o gerador voando, cara. Deixa eu dar uma olhada nela. Ali. Não creio que vá ter Borrow Time essa Claudette. Foi o que eu imaginei. Não vai ter ninguém aqui pra derrubar, nega. Fica tranquila. O gerador, porque eu tenho que reduzir ele. Desgraçada, conseguiu ainda. Agora ela cai. Agora ela cai. Já vamos botar no gancho e voltar naquele gerador ali fudidamente. Inclusive, vou botar ela até nesse gancho aqui. Já aproveito e já passo o caminho. Ó, ó. Vem cá, Dwight, vem. Vem cá fazer um body block. Não, não posso me afastar muito. O cara tá de caixa de ferramenta. Ele veio pra cá, ele veio pra cá, ele veio pra cá, ele veio pra cá, foi pra cheque. Não, não foi pra cheque. Parou aqui os rastros dele. Tá. Se curou. Tipo, não tem sentido querer se curar porque eu tô com o Evil 3 infinito. Já deveriam ter notado isso faz tempo. Segue, boa. Isso. Vamos lá. Cara, o Arruinar caiu muito cedo, velho. Isso, boa. Faz body block, nice. O Arruinar caiu muito cedo, cara. Muito cedo. Botar aqui. O Dwight eu acho que é a segunda dele ainda, cara. A Claudette eu sei que eu mato. O Jake vai ser a segunda se eu pegar. Vamos voltar lá. Tem um lá, tem um lá. Nossa, vocês estão muito longe, cara. Pera aí, a minha resolução tá bugada? Pera aí. Resolução. Ah, minha resolução tá... Nossa, cara. Minha resolução tava bem baixa. Foi mal, pessoal.
Um se matou, nice. Já que um se matou, facilita mais o jogo pra mim. Ok. Nice. Já a última da Feng. Quitou. É nóis. Falta só um gerador. Filha da puta. Para de se esconder, Claudete desgraçada. Claudete, filha da mãe. Já vai pau já. Tchau. Sabia. Tem um portão aqui e um portão lá. Show. Ah, aqui é GG. Não tem cara a fazer aqui. Só falta o Jake mesmo morrer. Nossa, cara, pra vocês verem, velho. Caiu arruinar em 30 segundos de partida. O Intervenção Corrompida deu uma ajudadinha, né? Tá nível 1, mas deu uma ajudadinha. É, isso aí. É, eu vou te matar, não vou te deixar sair. Não. Vamos lá. Caiu no mapa ótimo com esse teu visual aí que se camufla pra caralho no meio da... da coisa. E é isso aí. Uma partida e eu vou tentar fazer mais uma. Bora lá, o cara botou esse mapa aqui. Que me dificulta um pouco, né? Porque é um mapa fechado. Quanto mais aberto, mais fácil pro Myers stalkear. Meu arruinar tá num corredor. Ele bem que poderia estar numa sala, cara. Puta que eu pariu. Tinha que tirar, né? Ah, não deu cat, cara. Ai, mano, não deu cat, velho. Não deu cat. Isso aí, Claudete. Não, né, Claudete? Calma. Calma, né? Tá, vou botar no gancho. Já tô quase pegando o Evil 3. Ela não tá se debatendo, agora ela tá. Já vai sair um gerador a qualquer momento. Mano, eu dou muito azar com arruinar, cara. Quando eu caio nesse mapa... de sobrevivente eu não acho o arruinar nunca. Agora quando eu caio de killer... Opa, mas eu vou botar teu arruinar aqui, ó. Num corredor. Bem visível. O Pop Guri vai me ajudar. Eu troquei ele pelo... tava de tanatofobia, troquei. Pelo Pop Guri. Vai ter pallet, dead hard, nice, vida louca vai pro gancho, ele já tá full stalkeado, então, vou tentar botar ele aqui, ó. Nossa, tá todo mundo lá, velho, todo mundo. Aquele gerador dela tá regredindo, muito bom. Esse aqui tá quase pronto. Não, quase pronto não, né? Agora ele vai reduzir um pouco menos da metade, se pá. Ok.
Vai vir por aqui. Sabia. Quase, quase, quase. Vamos lá. Tentar chegar nela. Agora o jogo começa. Balanced? Não tem balanced. Aí complica. Vai pro meu base. Quatro gerador? Tá bom. Ó, vamos deixar logo, vai. Lá, ó. Ó, tem dois rushando lá, ó. Ó, que delícia. Ruxa, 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 ruxa. Ruxa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Não deixa eu terminar de gerador, não. Nice. E deixa eu usar meu pop goes aqui, calma aí. Não, não vai fazer lanternada, não. Tô de cara pra parede. Eu ouvi alguém correndo do meu lado. Só vou lá embaixo. Tem dois. Alguém passou por aqui. Essa Nia, ok. Aqui não tem pallet. Show. É, basicamente o jogo já acabou pra eles. Basicamente o jogo já acabou. Pop Goes ajudou muito, cara. Muito, muito, muito. Pop Goes ajudou demais. Nem vou usar meu Pop Goes aqui. Alguém vai salvar ele ali. Não vai? Pô, é a primeira do David. Ninguém foi salvar ele. Vou deixar salvar. Ou talvez não. Nirvana. Não, Naivara Bloom. Seria melhor se fosse Nirvana. Vai lá, tchau. Ah não, tô segundo ainda. Deixa salvar, deixa salvar. Deixa salvar. Entrou, entrou aqui dentro. Sabia. Sabia. Mais um que vai pro ganchinho. Os caras já estão tipo se entregando. Já tipo, ah, foda-se. Ah, dá um apelão. Sei que. Vem. Toma, essa pica aqui não vai baixar nunca, rapaz. Essa pica aqui vai ficar ereta até o final do jogo. Vai lá, Niazinha, vai. Usa teu Dead Hard, usa. Nice. Acabou o jogo. Maerito e Kitô. Kitô deve falar um monte depois da partida. Não sei o que, seu lixo. Só joga com esse addon. Quero ver jogar sem. Addon de retardado, addon de cotoco. E achou a escotilha. Sobrevivente sempre acha antes. Mas deu uma boa partida. Deu uma boa partida. E viu 3 aí. Bom, então é isso, galera. Espero que tenham curtido mais um vídeo aqui no canal. Não esquece de deixar o like. Se possível, seu comentário. Pediram pra mim dar uma jogada com o Myers aí. Como eu não jogo com ele, eu quis fazer algo diferente. Além de jogar só normalmente com ele. De botar um Evil 3 infinito, pelo menos. Eu ia fazer aquele da lápide. Da lápide de Judith. Que tu consegue matar o cara com Evil 3. Só que aquele addon, sim, demora demais, cara, pra pegar. Quem sabe eu ainda tente fazer uma outra hora, tá? Mas por hora, eu acho que esse vídeo aqui já tá bem bacana com Evil 3 infinito. Então é isso aí. Muito obrigado a todos vocês. Tudo de melhor sempre. Valeu, falou e eu fui. Tamo junto.